Atividade de hoje, confecção da fogueira de letras. Que nós vamos precisar de 4 palitos, a gente vai colar, ó, ficar assim, tipo uma fogueira, 4 palitos, colamos. Um pedacinho de papel, você vai escrever, você venceu. Vamos colocar algumas estrelas e vamos colar aqui um pouquinho de cola na fogueira. E vamos pegar um papel amarelo, ou laranja, branco, a cor que vocês tiverem, fazer várias tiras. Olha cá, várias tiras. Essas tiras nós vamos colar na nossa fogueira, tá? Vou passar um pouquinho de cola aqui no meio e vou estar colando outra tira também. Mais uma. Várias tiras, tá? Aí, ó, ficou assim, tá? Aí, na ponta dessas tiras, nós vamos colocar algumas letras do nosso alfabeto, aleatoriamente. E vamos estar juntando tudinho aqui, tá? Vamos prender a nossa fogueira. Vamos colocar aqui, ó, olha que legal. E vocês vão estar perguntando aí pros filhos de vocês. Vai puxar uma tira de cada vez. Que letra que é essa? Vai mostrar F. E essa? A. E essa? G. M. Assim todas as tiras vão se abrir. Aí depois vão juntar tudinho de novo. E vamos perguntar para as crianças de novo as letras do alfabeto. Vocês também podem estar fazendo uma lista de palavras nessas tiras. Como a educação infantil, estou fazendo as letras do alfabeto, mas pode fazer uma lista de palavras com F, farinha, feijão, faca, fogão, e eles vão estar lendo, assim vão estar corrigindo a ortografia, ordem alfabética, então fazer várias atividades com eles também nas séries iniciais, tá? Depois vocês podem estar tirando cada letra. Eles vão acertando, estão tirando, até eles verem, até o final, tirar tudinho aqui, que você vai passar pouquinha cola, que depois eles possam estar vendo. Aí vai estar escrito, você venceu. Então, vai ser bem legal essa atividade de fogueira das letras e também das palavras.